A Mokdrol está em fase final de edificação. A nova planta da empresa em Arceburgo caminha rápido. Até o próximo semestre estará em pleno funcionamento, gerando mais empregos, investindo em tecnologia e ampliando seus negócios com bem mais espaço. O empreendimento em Arceburgo compreende dois projetos. A primeira delas foi startada em uma área de 40 mil metros. A próxima etapa compreende mais 20 mil metros de obras e investimentos. A fábrica em Arceburgo será dotada da mais alta tecnologia e processos de robótica, tudo aliado ao processo fundamental do controle de qualidade, segurança no trabalho e responsabilidade ambiental. Sobre a empresa no mercado, desde 1988, a Mokdrol é uma referência no desenvolvimento e na fabricação de cilindros hidráulicos para as mais diversas aplicações, ramos agrícolas, construção, rodoviário e maquinário pesado. A empresa conta com todos os processos de desenvolvimento e produção de cilindros certificados por padrões internacionais de qualidade. Num mercado cada vez mais competitivo, a Mokdrol enxerga a globalização como uma oportunidade, não como uma ameaça, tanto que exporta diretamente para clientes em países da América Latina, América do Norte e Europa. A Mokdrol se comporta como um verdadeiro parceiro e tem como compromisso gerar resultados para seus clientes, provendo-os com soluções em cilindros hidráulicos de alta performance.